Com a pauta vazia, a impressão que se tinha era que esta sessão da Câmara Municipal seria uma das mais rápidas dos últimos tempos. Porém, a presença dos contemplados do conjunto Lê da Amêndola, com diversos cartazes, exigindo uma resposta sobre a não entrega das casas, mudou o panorama da noite. E a sessão ordinária, agendada para as 20 horas, teve o seu início às 21h30. Os vereadores ficaram reunidos a portas fechadas durante uma hora e meia, e o atraso para o início da sessão fez com que parte dos presentes deixassem o prédio da Câmara em clima de revolta, sendo o assunto abordado pelos vereadores que inclusive se manifestaram por meio de requerimentos, como foram os casos dos vereadores Euripinho e Paula Lemos. Já foram sorteadas as casas, já feito todo o processo e os contemplados esperam com ansiedade poder entrar dentro das suas casas para poder sair do aluguel e uma série de coisas. Isso causa, o que está acontecendo está causando um pouco de medo em todos aqueles que foram contemplados, porque sabemos que um imóvel ocioso pode causar várias expectativas daqueles que têm interesse. Então eu só peço para o executivo, peço para as partes interessadas, secretário da habitação, que resolva de vez essa situação. Porque quando foi da entrega do sorteio das casas, lá na faculdade, foi falado que ia ter as vistorias devidamente marcadas e já passou muito tempo e até agora isso não se resolve. Vai ser 548 famílias. Você imagina aí 4 pessoas por família, o número de pessoas que não vão ir para aquela região. Então nós queremos saber da prefeitura se vai aumentar o número de médicos ali do postinho do Barretos 2, se já foi notificada a Viasa, porque tem que fazer ali mais uma linha para essas pessoas poderem se locomover pela cidade. Existem inúmeras questões de infraestrutura que são necessárias, como a questão da água, como está essa questão da água para essas casas, não faltar água, porque existe um problema hoje na cidade que muitas pessoas reclamam da falta de água. Então nós estamos solicitando que a prefeitura também dê toda a infraestrutura necessária relacionada à saúde, à educação. A CMEI, existe uma CMEI ali no Barretos 2, vai ampliar o número de vagas, vai aumentar a CMEI, as escolas, como que está essa questão das vagas? Porque essas famílias têm o direito de ter seus filhos matriculados próximo às suas residências. Então nós estamos pedindo aí providências para que essas famílias ingressem no ledamento, mas com toda a infraestrutura necessária, com a dignidade que eles têm direito. O vereador Paulo Correia apresentou aos contemplados do conjunto habitacional seu requerimento, o qual havia sido enviado no mês passado, fazendo inúmeras indagações. Por que se arrasta desde abril de 2014, que ainda não foi assinado os contratos? Por que a Caixa Econômica Federal não termina a conclusão das obras? Está tendo alguma dificuldade de repasse? Não está sendo repassado? A empreiteira não terminou a obra? Então foram questionamentos que fizemos ao prefeito para que ele possa responder, para dar uma satisfação a essas 548 famílias. Porque eles estão na ilusão, desde quando foi o sorteio no campo do Barretos, na assinatura, no sorteio no Unifeb, eles estão na expectativa de estar recebendo essas casas. Então, nós estamos trabalhando com a expectativa dessas pessoas que hoje moram em casas alugadas. O líder do Executivo, vereador Carlão do Basquete, também se manifestou sobre o problema existente em relação à entrega das casas. E aí, pelas informações que eu já obtive no gabinete do prefeito hoje à tarde, a empreiteira falta fazer 300 metros de asfalto e pintar meia dúzia de casas. Acontece, Mazinho, que se a empreiteira não fizer isso no prazo, as que já estão pintadas, fechadas, pode ir deteriorando a pintura, enfim, riscos de invasão. Então, o que nós queremos nessa noite, com esse requerimento nosso, meu, é fazer com que a prefeitura se manifeste, cobre a empreiteira e que a empreiteira possa colocar no papel uma data final. Porque a gente ouve falar de um de boca de um, não, é abril, é para março, mas não se tem no papel uma data final por escrito. E é isso que se busca, o papel. A munícipe Jaqueline Hilário, uma das contempladas com uma casa no residencial, falou em nome dos moradores e deixou bem claro que o que eles querem é uma data definitiva para a entrega dos imóveis. A nossa satisfação é a enrolação
com datas, prazos a serem cumpridos. Tem famílias que estão sem onde morar, algumas outras pessoas com ordem de despejo, outros morando em casas cedidas com famílias, com perdas de imóveis. E nós queremos uma posição, nós queremos uma data. Eu preciso de uma data. Hoje nós montamos uma comissão para representar 548 famílias. Alguns não podem estar aqui, outros são idosos, pessoas deficientes. Então nós vamos representar todos os moradores do Leda. E nós não queremos requerimentos, perguntas, nós queremos respostas. Quando serão nossas casas? Serão esse ano? Porque era outubro de 2015, depois nós iríamos passar o Natal nas nossas casas. Também não, fevereiro, março, abril, e aí? A gente quer uma data, nós precisamos de uma data, até mesmo para a gente poder falar para as pessoas que nos cederam casas, que nos abriram a porta, quando a gente vai sair da casa deles.